Tarde, claro, a gente com flashes.
10h03, está no ar o Band News na área desta segunda-feira em ritmo de carnaval. Daqui a pouquinho a gente vai para Marquês de Sapucaí, em segundo dia de desfiles das escolas de samba no Rio de Janeiro. Mas antes, os destaques esportivos desta segundona. O Flamengo será o primeiro brasileiro a estrear na fase de grupos da Libertadores. Fala, Gustavo Sleman. O Flamengo já está na Bolívia. O rubro-negro estreia na Libertadores nesta terça-feira de carnaval. O adversário é o San José, em Oruro. Mais de 10 mil ingressos já foram vendidos para a partida. A altitude é mais uma vez o desafio a ser enfrentado pelo time da Gávea. O Flamengo só venceu um dos 5 jogos acima de 3 mil metros na Libertadores. O técnico Abel Braga ainda faz mistério sobre a escalação do rubro-negro para o importante jogo de terça-feira. Amanhã também tem estreia do Furacão na Libertadores, Cleverson Bravo. O técnico Thiago Nunes reconhece que o Atlético pode sentir a falta de ritmo de jogo na estreia da Libertadores nesta terça-feira contra o Tolima em Ibagué. A equipe principal não disputa o Campeonato Paranaense e entrou em campo apenas 3 vezes este ano. Foram 2 amistosos contra o Guarani e o General Dias, do Paraguai, na Arena, e outro jogo-treino também contra o Guarani. O Tolima já disputou 8 partidas no Campeonato Colombiano. A equipe venceu 4 vezes e perdeu outras 3. Destaque do Palmeiras agora, Juliane Amoca. O Palmeiras está pronto para a estreia na Libertadores na próxima quarta-feira, diante do Junior Barranquilla, na Colômbia. Na última atividade realizada na academia de futebol, Gustavo Scarpa e Moisés, recuperados de lesão e de uma pancada na perna, respectivamente, foram a campo e podem estar à disposição do técnico Felipão. A provável escalação para a primeira rodada da fase de grupos tem Everton no gol, Mike, Edu Dracena, Gustavo Gomes e Diogo Barbosa na defesa, Felipe Melo, Bruno Henrique e Ricardo Goulart no meio-campo e Dudu, Felipe Pires e Deyverson no ataque. O Verdão treina pela última vez antes do jogo nesta terça-feira no clube El Country, em Bogotá. O Internacional agora, Aristóteles Júnior. O Internacional já está na capital do Chile, onde enfrenta o Palestino na quarta-feira, em partida válida pela primeira rodada da fase de grupos da Copa Libertadores. A única dúvida da escalação colorada é no ataque. O jovem Pedro Lucas disputa a posição com o veterano Rafael Sobis, que conquistou, junto ao Internacional, 2 títulos da Copa Libertadores em 2006 e 2010. O Clube Social de São Paulo vai permanecer interditado por pelo menos 30 dias por causa dos danos causados pelas fortes chuvas que atingiram a região do Morumbi no último sábado. Hoje de manhã, membros da diretoria executiva do clube fizeram uma vistoria no local para avaliar os prejuízos e pensar já em como a área será recuperada. O estádio do Morumbi também foi atingido e, por isso, o jogo do próximo sábado contra a Ferroviária pelo Campeonato Paulista foi transferido para o Pacaembu. Novidades no Corinthians nesta segundona. Fala aí, Luiz Teixeira. Mesmo depois de anunciar 12 reforços para a temporada de 2019, a diretoria do Corinthians segue em busca de mais nomes para compor o elenco comandado pelo técnico Fábio Carilli. E a bola da vez pode ser o zagueiro Paulo Miranda, do Grêmio, que é reserva da equipe comandada pelo técnico Renato Gaúcho e está à procura de novos ares. O zagueiro foi contratado junto à equipe de Porto Alegre em janeiro de 2018, depois de uma passagem pelo Red Bull Salzburg da Áustria. Até o momento, Paulo Miranda fez 29 jogos com a camisa tricolor, marcando apenas 1 gol. De volta ao Rio para falar do Fluminense, Gustavo Sleman. Apesar da temporada já estar em pleno vapor, o Fluminense ainda não fechou o elenco. O tricolor ainda sonha com o Nenê, mas a disputa pelo meio de 37 anos, atualmente no São Paulo, pode ficar acirrada nos próximos dias. Isso porque o Fortaleza também quer contar com o jogador. Uma das barreiras entre Nenê e o time de guerreiros é o tempo de contrato. O meia deseja um vínculo de 2 anos, duração que não agrada o tricolor. Você está ouvindo Band News na área. Ah, eu falei, Band News na área em ritmo de carnaval aqui na Band News FM. Claro, daqui a pouquinho tem mais, muito mais sobre futebol, sobre esporte pra você aqui na Band News FM. Manda mensagem pra cá, 11999-592-100, 11999-592-100 é o nosso número. Mas agora vamos ao Rio de Janeiro, Marquês de Sapucaí. Fala aí, Thaís Dias. Seguimos juntos aqui ao vivo no pique do Carnaval do Rio de Janeiro, ainda fazendo sua apresentação, 38 minutos de São Clemente na Passarela do Samba. Vou girar a reportagem da Band News a partir de agora
Conta pra gente, Marcos Lacerda, onde você está e o que você vê. Tô aqui, Thaís, já entre o quarto e quinto carro da São Clemente, que agora tá com o setor relembrando os carnavais críticos que a escola fez, né? São Clemente é uma escola muito tradicional aqui no Rio, que sempre traz uma crítica irreverente. Então as alas vão passando e lembrando esses antigos carnavais da São Clemente, principalmente da década de 80 e 90, com críticas sociais, políticas. Até então, teve crítica em relação a carnaval, até a imprensa e também as pessoas que querem aparecer. E a bateria passou aqui como paparazzis, todos com uma câmera na cabeça, com uma luz fortíssima em cima da rainha de bateria e fazendo muita paradinha como essa agora. Pouquinho, né, da bateria da São Clemente, já chegando aqui na área da concentração, o quinto carro da agremiação, Daniela Dias. Thaís, esse carro que representa aí o início do carnaval, o carnaval antigo, que é o, na Praça 11, eles lembram esse carnaval, mas sem muito luxo, carnaval sem muito enfeite. Agora estou de frente, vamos ouvir um pouquinho o pessoal da São Clemente. Isso aqui, luzes, câmera. Essa ala que eu tô aqui em frente, Thaís, é ela do Setor Zero. Pra quem não entende o que é o Setor Zero fica fora da Sapucaí, fica de frente a um canal que tem aqui, que é o Canal do Mangue, e o pessoal que não pode pagar pra entrar na Sapucaí fica ali naquelas arquibancadas vendo a concentração, a arrumação dos desfiles. E essa ala aqui tem gari, tem vendedor de picolé, tem vendedor de cerveja, tem de tudo aqui, Thaís. Tem de tudo nesse desfile que faz uma crítica ao próprio carnaval que é contado aqui na Marquês de Sapucaí. Esse enorme carro, é o quinto carro que a gente fala, é o último, né, da São Clemente. É um carro amarelo gigantesco com várias faixas falando alô prefeitura, corte de verbo, carnaval é nosso. Na parte de cima desse carro, alguns carnavalescos que fizeram aí parte da história do carnaval na década de 90 estão lá em cima representados, compositores também, todos eles com uma tesoura na mão, falando justamente do corte de verbas públicas, né, em relação ao carnaval do Rio de Janeiro. O que está achando desse finzinho já de desfile aqui no setor 1, Bruno Filippo? Ah, é a São Clemente dos anos 80, é a São Clemente do comecinho dos anos 90. É a São Clemente, como o Lacerda falou, que fazia crítica, que fazia sátira. Duas escolas despontavam nessa época com enredos críticos. A São Clemente é a Caprichosos. São Clemente conseguiu se manter no especial, 2011 para cá, e a Caprichosos, lamentavelmente, praticamente enrolou a bandeira. Para quem não sabe o que é isso, é deixar de desfilar, né? É não mais participar do desfile. E a São Clemente está aqui reeditando, eu estou me sentindo nos anos 80. Claro que há alguma diferença em relação àquela época, mas no que toca ao enredo, no que toca à abordagem, ao deboche, porque é uma crítica debochada, é uma crítica irônica, não é uma crítica séria, né? Pretenciosa. Aqui é uma diversão. Então eu tô me sentindo naquela época. Veja, a São Clemente conseguiu traduzir o espírito de uma época e trazer esse espírito para os dias de hoje. Me agradou muito a São Clemente, muito mesmo. Já já a gente traz a nota aqui do Bruno Filippo pro desfile da São Clemente, que a gente continua acompanhando. Falta um pouquinho mais de escola chegar na avenida, 42 minutos de apresentação. Temos entre 65 e 75 minutos de prazo aí para que a escola conclua o seu desfile. A gente volta já já, Fábio. Carnaval 2019 é na Band News FM. Ah, daqui a pouquinho a gente volta lá para Marquês de Sapucaí, Thaís Dias, Marcos Lacerda, Daniela Dias, também o Bruno Filippo, eles vão contar tudo, tudo pra gente, o que acontece nesse segundo dia de desfiles das escolas de samba no Rio de Janeiro. Estamos ao vivo no YouTube, hein? Também no Facebook. Danilo Gomes tá aqui no YouTube, ele tira um sarro da minha cara. Todo mundo na farra, diz ele, e o cara fingindo que tá feliz trabalhando sozinho. Mas eu tô mesmo, Danilo, não tô fingindo não. Porque eu tava batucando aqui enquanto a Thaís Dias contava o que acontecia na avenida, lá na Marquês de Sapucaí. Abraço pra você, tá, Danilo? Escreveu pra gente pelo YouTube. Quem mais nos comentários do YouTube? Vou pro Facebook agora. O Felício Tomás tá com a gente. O Lester também tá com a gente. Boa noite pra Ribeirão Preto.
Preto. Abraço pra rapaziada de Ribeirão Preto, tá bom? Felício Tomás, deixaram você sozinho no estúdio? Pois é, rapaz. O pessoal tá de folga. Hoje o Luiz Teixeira veio mais cedo, foi embora já. Rodrigo, também com a gente. Valeu, obrigado. Todo mundo acompanhando também pelo Facebook. Vamos falar do Verdão agora no Band News na área. O Palmeiras estreia na Libertadores na quarta-feira contra o Júnior Barranquilla na Colômbia. O único desfalque para o jogo é o zagueiro Luan, com estiramento na coxa. Fala aí, Juliane Amaoka. O primeiro adversário do Palmeiras na fase de grupos da Libertadores será o Júnior Barranquilla da Colômbia. O Verdão entra em campo na próxima quarta-feira no estádio metropolitano Roberto Meléndez, às 9h30 da noite. O capitão do Deca Campeonato, Bruno Henrique, tem boas lembranças jogando contra o adversário colombiano. No ano passado, os dois times se encontraram pelo torneio continental e, além do Palmeiras ter vencido o confronto por 3-0, a partida ficou marcada pela estreia do meia como titular do time alviverde. Tem um carinho especial porque foi o primeiro jogo que eu tive a oportunidade de começar jogando titular o ano passado, né? Tive a felicidade também naquele momento de marcar dois gols e nós ganhamos o jogo 3-0 também com o gol do Borja, aonde foi muito bom começar vencendo o jogo da Libertadores ali, contra o adversário muito difícil, que é o Júnior Barranquilla, jogando em sua casa, né? Depois daquele jogo eu tive uma continuidade, né, de jogar de titular, e é onde eu consegui me adaptar muito bem novamente, consegui jogar o ano todo. Virar a página, né, já passou, então a gente tem que fazer tudo de novo. É um jogo que a gente tem que entrar muito ligado, é um adversário difícil. O meio-campo Bruno Henrique espera que o Palmeiras faça uma partida consistente diante do Júnior Barranquilla. Principalmente esses jogos fora de casa, onde geralmente é o adversário que propõe mais o jogo, né? Vamos mais para cima, então a gente tem que tomar bastante cuidado com isso. Ano passado a gente se deu bem porque a gente estava muito ligado, principalmente defensivamente, né? E ofensivamente também a gente tinha algumas oportunidades de a gente fazer os gols. Para esse ano, novamente, a gente tem que repetir e melhorar aí o que a gente vinha fazendo ano passado. Agora é outra história, é outro campeonato. Então, começa tudo de novo, então a gente tem que se preparar muito bem, psicologicamente também, para fazer uma grande partida defensivamente lá, primeira para não tomar gol, e também consistente também no ataque, para quando tiver uma oportunidade, buscar fazer um gol. O Verdão não divulgou a lista de relacionados para o jogo. Além do Palmeiras e do Júnior Barranquilla, completam o grupo F da Libertadores, o Melgar do Peru e o San Lorenzo da Argentina. De São Paulo, Juliane Amaoka, Band News FM. Em 20 minutos, tudo pode mudar. Valeu, Juliane Amaoka, trazendo os detalhes do Palmeiras pra gente aqui no Band News na área. Vou dar uma passada pelo WhatsApp. O Gilson, da cidade Dutra, manda mensagem pra gente. Valeu, Gilson. Tá esperando o que não é esse. Daqui a pouco tem, Gilson. Fica ligado que daqui a pouco tem o que não é esse pra você aqui no Band News na área. O Eduardo Terassi também tá com a gente. Amigos, a sede social do São Paulo. Meu Deus, que fase do tricolor, diz ele. Verdade, Eduardo. Destruiu tudo por lá, a chuva, rapaz. Coisa feia mesmo. O clube vai ficar fechado por pelo menos 30 dias. O Nelson, da Vila da Saúde, também mandando mensagem pra gente. Diz: tô aqui na Barra Funda ouvindo Band News na área. Que bom, Nelson. Obrigado pela mensagem. Quem mais tá por aqui? O Ednei, também com a gente, curtindo o Band News na área. Vou lá pro YouTube agora. O Breno fala: gosto muito de você, não é da coisa. Ô, Breno, obrigado. Tô lá com o Reinaldo Azevedo também, com o Alexandre Bentivoglia, com a Mayara Bastianello. Segunda a sexta, às 6 horas, hein? Obrigado pela mensagem. O Michel tá com a gente também, ligado no Band News na área também pelo YouTube. O Vladimir Filho, com a gente no Facebook. Tá em Fortaleza. Bom feriado pra você também, Vladimir. Torcedor do Tricolor, torcedor do Fortaleza. Sueli Ferreira diz: eu amo vocês. Poxa, obrigado, Sueli, pelo carinho. Também acompanhando pelo Facebook. Damião Magalhães com a gente também. O Flávio Gomes Guimarães, de Barbacena, Minas Gerais, também tá curtindo o Band News na área. Que hino é esse? Ah, chegou a hora, hein? Chegou a hora do que hino é esse aqui no Band News na área. A gente traz qualquer hino do futebol mundial, qualquer um. E você tem de adivinhar qual time o hino pertence, baseado nas nossas dicas e no trechinho do hino que a gente prepara sempre com muito carinho pra você. Hoje foi o Luiz Teixeira.
quem separou. Vamos ouvir um trechinho? Tá aí, ó. O idioma tá fácil, né? Já deu pra perceber. Obviamente não é português. Manda pra cá o seu palpite. Qual o hino de hoje? 11-999-592-100 é o nosso número. Time fundado em dezembro de 1954, hein? Fundado em 54. Duas vezes campeão nacional em 2003 e 2018. As cores? Vinho e amarela. São as cores do time, hein? Vinho e amarela. Manda pra cá sua mensagem. 999-592-100 é o nosso número. Se você não estiver em São Paulo, claro, coloque o 11 na frente. O Eduardo Terassi já acertou o hino de hoje. Valeu, Eduardo. Obrigado. Tião. Tião da Massa tá com a gente. Fala do Galo. Daqui a pouco a gente fala do Galo, Tião. Manda mensagem pelo WhatsApp também. O Sérgio de Fortaleza tá com a gente. A Leonice diz também te amo. Obrigado, Leonice. Tá ligada no Band News na área. Vamos pro YouTube agora. Carlos Alexandre tá com a gente. Maria Tereza Xavier também curtindo a transmissão. No Facebook, a Patrícia Oliveira. O Kiko Alcarpe. Ótimo carnaval pra você também. Obrigado, gente, pelas mensagens. Descubra o seu caminho com as melhores universidades do Brasil. No ar, Guia da Facu. Oi galera, eu sou a Bia e hoje eu quero dar uma dica muito legal aqui no Guia da Facu. É sobre EAD. Pra quem não sabe, é uma modalidade de ensino que tá começando a crescer muito. As pessoas têm cada vez menos tempo e o EAD chegou como uma boa opção de ensino. Você pode estudar a qualquer hora, qualquer dia e de onde você quiser. Mas a dica é pros que acham que é fácil. Não é, não. Pra fazer um curso EAD, você precisa de muita disciplina, para se concentrar e assimilar as matérias. Se você quiser saber mais sobre isso, acesse o nosso site guiadafacu.querobolsa.com.br e você vai ter dicas muito legais sobre esse assunto e, quem sabe, você encontra sua bolsa com até 75% de desconto. A gente se encontra sábado, ao meio-dia, aqui na Band. Descubra o seu caminho com as melhores universidades do Brasil. Guia da Facu. Informações do Carnaval de Salvador. Fala, Gabriel Nascimento. E agora, infelizmente, uma notícia que nos deixou bem preocupados, viu, Fábio? O cantor Deni Denan está internado em um hospital aqui de Salvador. Ele teve um princípio de infarto momentos antes de desfilar aqui no circuito Barrondina, a bordo do bloco DD. De acordo com informações da assessoria do ex-timbaleiro, o artista está sendo examinado nesse momento e medicado, deve permanecer em observação, aguardando o resultado dos exames que devem também ser feitos ao longo dessa madrugada. No momento, o estado de saúde dele é estável e a gente fica aqui na torcida pela melhora o mais rápido possível. O presidente autoproclamado da Venezuela, Juan Guaidó, convoca novas manifestações para esse fim de semana após voltar ao país. Ao longo da última semana, o líder da oposição ao regime do ditador Nicolás Maduro fez uma série de visitas a aliados no continente americano. Em discurso feito mais cedo, Guaidó disse que irá lutar até conseguir a liberdade para a Venezuela. O Papa Francisco ordena que o Vaticano libere os arquivos secretos envolvendo a atuação do pontífice Pio XII. Ele é acusado de omissão em relação ao genocídio contra judeus durante a Segunda Guerra Mundial. De acordo com o líder máximo da Igreja Católica, os documentos serão divulgados a partir de março do ano que vem. Mais destaques do esporte no Band News na área. Fala agora do Grêmio, Aristóteles Júnior. O Grêmio já está em Rosário para a estreia na Libertadores, que acontece na quarta-feira contra o time local, o Rosário Central.
A única ausência no elenco tricolor é o volante Michel, que se lesionou em um treino na última semana e vai ficar fora desta partida. O substituto deve ser Rômulo, mas isso ainda não está confirmado e o técnico Renato Portaluppi deve manter o ar de mistério quanto a essa primeira posição do meio-campo do time do Grêmio até minutos antes da partida. Destaque do Santos, Juliane Amalca. Já classificado para a fase mata-mata do Campeonato Paulista, o Santos encara o Corinthians na Arena de Itaquera no próximo domingo. O time do técnico Jorge Sampaoli é o único que garantiu a classificação antecipada e pode jogar com um time misto no estadual, já que na quinta-feira encara o América de Natal no Pacaembu pela Copa do Brasil. No Paulistão, o Peixe é o líder do Grupo A com 22 pontos e também é o dono do melhor ataque da competição com 19 gols em 9 rodadas. O elenco santista retorna aos trabalhos nesta terça-feira no CT Rei Pelé, com atividade em 2 períodos. Fala do Bahia, William Thales Silva. Após goleada no sábado, o Bahia tem o artilheiro do Brasil na temporada. O atacante Gilberto chegou aos 11 gols em 10 jogos no ano, depois da partida contra o Altos do Piauí pela Copa do Nordeste. O camisa 9 marcou 2 vezes na vitória por 5-0 e superou Edson Cariús do Ferroviário, que tem 10 gols. Agora o tricolor se prepara para o confronto contra o Santa Cruz de Natal pela Copa do Brasil na quarta-feira. Na taça regional, o Bahia chegou ao segundo lugar do Grupo B com 9 pontos. Vamos ao Rio de Janeiro mais uma vez, manchete do Botafogo, Gustavo Sleman. Após goleada... Não, você já falou, William. Gustavo Sleman. O Botafogo continua na luta pela contratação de Diego Souza. No momento, 2 pedras no sapato atrapalham a negociação entre o glorioso tricolor paulista. O Sport também tem interesse no experiente meio atacante e uma antiga dívida do Alvinegro com o Soberano pela contratação de Henrique Almeida em 2013 também vem embarreirando a contratação. Nos últimos dias, o Botafogo aumentou a proposta pela quitação da dívida e por um acordo com Diego Souza. Vale lembrar que o atacante entrou na última partida do São Paulo, que terminou com a vitória do tricolor paulista contra o Bragantino pelo Campeonato Paulista. Você está ouvindo Band News na área. Ah, vamos sambar de novo. Vamos para Marquês de Sapucaí. Fala, Thaís Dias. Olha, Fábio França, São Clemente fez um golaço, já que estamos no Band News na área aqui na Marquês de Sapucaí, não foi isso, Bruno Filippo? Foi isso sim, Thaís, ouvinte da Band News. A São Clemente que abriu essa noite de desfile, o primeiro dia, o segundo dia aqui na Marquês de Sapucaí, e abriu muito bem, um desfile crítico ao carnaval, à história do carnaval, à organização do carnaval carioca, uma reedição de um samba e de um enredo de 1990, lá se vão quase 30 anos, e é um enredo que permanece mais do que atual. A São Clemente mostrou isso aqui, que é possível fazer uma crítica bem-humorada, uma crítica satírica, debochada aos poderosos, ao poder público, no Carnaval do Rio de Janeiro. Não foi um desfile muito luxuoso, não foi um desfile muito impactante na parte visual, foi um desfile até simples, mas o enredo, o samba-enredo, que é um samba-enredo antigo, a maneira como o enredo foi contado, atualizando, né, trazendo para questões contemporâneas, não mais de 90, mas de 2019, ficou muito bem amarrado, muito bem contado, muito divertido, muito gostoso de ver, tipo do desfile gostoso, né? Não é aquele desfile cansativo, é um desfile que a gente vê com prazer e entende muito facilmente. Vamos lá, sua nota. Vamos, antes da nota, falar do ponto alto e do ponto baixo desse desfile. O ponto alto é o enredo, é o samba-enredo, é a maneira como foi mostrado aqui na Marquês de Sapucaí. Enfim, eu acho que é o básico, né, desse enredo e desse desfile da São Clemente. O ponto negativo é a simplicidade em termos de alegoria e fantasia. Poderia ter um rebuscamento maior, um pouco maior, né? Porque senão ficaria muito descasado do próprio estilo da São Clemente. A gente tem dado nota todos os dias para as escolas que passaram por aqui. Essa é a nota? Olha, eu vou fazer diferente agora. Eu vou dar a nota, mas eu vou considerar o conjunto. Na noite anterior, eu dei nota para 2 escolas. Viradouro e Tijuca. E, obviamente, pela nota, as apontei como favoritas. Eu vou dar 10 para São Clemente. Com uma observação, ela não se equipara a Tijuca e a Viradouro em termos de competitividade. A São Clemente não veio aqui para fazer um carnaval para ganhar. Não veio aqui desfilando pensando em campeonato. Mas eu vou dar 10 pelo conjunto da obra.
Tá aí, pelo conjunto da obra, nota 10. Gostamos de ver, já começamos com o pé direito aqui na programação da Band News de hoje. Vamos movimentar nossa reportagem. Fala, Daniela Dias. Thaís, por aqui. Eu tô aqui na concentração, os portões ainda estão fechados, mas quem já se prepara e quem já tá pronto aqui para entrar é a bateria da Vila Isabel. E à frente dela, é claro, a rainha de bateria, Sabrina Sá. Da Vila Isabel, que vai contar um pouquinho da história de Petrópolis, né? Da história da cidade de Pedro. Eu tô aqui com o presidente da Vila Isabel, o Fernando Fernandes. Fernando, o que a gente pode esperar da Vila Isabel agora na Avenida? O campeonato. A Vila Isabel tá pronta, unida, aguerrida, preparada 30 dias antes para ganhar esse carnaval. Então tá vindo pelo título? Pelo título. Pode aguardar. Obrigada. Bom carnaval. A gente também ouviu a Sabrina Sato agora há pouco, que falou sobre a fidelidade dela na escola de samba, ela que sempre desfila pela Vila Isabel. Eu sempre preservei as minhas raízes, a minha família. E a Vila Isabel é isso. A Vila Isabel é uma escola de raiz. Não é uma escola da moda, é uma escola de raiz. É uma escola que tem lá Martinho da Vila, Noel Rosa. Então é uma escola de raiz, é uma escola do povo. É uma escola muito forte nesse sentido. Então tem tudo a ver. E eu fui recebida há muitos anos atrás na Vila com muito carinho. E do mesmo jeito que eu sou fiel a Gaviões, eu sou fiel à Vila Isabel. Tá aí, a fidelidade de Sabrina Sato à frente já da bateria ali, aguardando a abertura dos portões para o esquenta da Vila Isabel, que vai trazer aí o enredo em nome do pai, do filho e dos santos. A Vila canta a cidade de Pedro, vai falar da região de Petrópolis, na Serra Fluminense. Vamos chamar o Marcos Lacerda, que também está acompanhando essa movimentação da Vila Isabel para a chegada aqui no Setor 1. Thaís, antes de acompanhar a Vila, está tendo um fato curioso aqui na pista da Sapucaí. E vai muito de encontro ao enredo da São Clemente. Sabe o que está acontecendo aqui agora na pista? Gravação de novela. Todo mundo aqui, Antônio Fagundes chegou numa cadeira de rodas, todo mundo chegou. O que é isso? Antônio Fagundes está doente. E aí quando olhou, ele e Grazi Massafera gravando uma novela, utilizando a Marquês de Sapucaí, dando dor de cabeça aqui para a Liga Independente das Escolas de Samba. Mas está aqui um corre-corre danado na pista, logo depois de um enredo que critica muito isso, tendo gravação de novela. Tá aí Marcos Lacerda trazendo a percepção dele. E o presidente da Vila falou agora há pouco, confiante, Bruno Felipe. Confiante no campeonato, não era pouca coisa não. E aí, podemos esperar um belíssimo desfile? Podemos, é a grande surpresa para o público e para quem é amante do carnaval. Porque a Vila Isabel não esteve cotada como favorita no pré-carnaval, no período aí que antecede ao carnaval. Não tem um grande samba, não tem um enredo que provocasse tanta empolgação, tanto impacto midiático. Mas sabemos que nos bastidores a Vila trabalhou muito. O presidente acabou de falar que a Vila está pronta há um mês, está mesmo. Isso quer dizer o seguinte, que as fantasias foram entregues há um mês, estava toda pronta, alegoria, fantasia, há um mês do carnaval, que foi raro esse ano por conta da crise, por conta de diversos fatores. E a Vila vem aí sendo apontada como um fator surpresa desse carnaval. Então a Vila pode ganhar o carnaval? Pode. Para a surpresa de muitos, isso pode acontecer. E antes de Vila Isabel chegar por aqui na Marquês de Sapucaí, tem uma hora e um minuto agora de desfile da São Clemente ainda acontecendo. Tem até 75 minutos de apresentação para concluir aqui o seu destaque. O Marcos Lacerda agora há pouco conversou com o carnavalesco da São Clemente, ô Lacerda. Isso, Jorge Silveira, ele que veio no final da escola, Thaís, com uma faixa, fazendo uma alusão ao enredo da escola, né? Aqui o povo está sempre na frente da jogada. E aí ele veio de cartola também do samba e falou um pouco sobre esse desfile que a São Clemente fez aqui na Marquês de Sapucaí. Com a força da comunidade da São Clemente e com a organização administrativa da escola, a gente conseguiu entender o momento e deu certo, graças a Deus. Ele fez uma divisão financeira, né, na montagem da escola por conta dos problemas financeiros. Geralmente a escola monta a parte de alegoria, né, a parte de engenharia, digamos assim, para calcular peso, tudo mais, a estrutura do carro, junto com a decoração. Vai botando estrutura e decoração. Ele não. Ele, para equilibrar, contratou uma equipe até dezembro só para montar a estrutura do carro. E é agora, 2 semanas do carnaval, que ele começou a decorar os carros alegóricos e deu certo, né? Deu certo na avenida. Tá aí, deu certíssimo na avenida. A gente continua por aqui acompanhando essa segunda noite de apresentações das escolas de samba do Grupo Especial e voltamos já já. Carnaval 2019 é na Band News FM.
Daqui a pouco a gente volta para Marquês de Sapucaí, no Rio de Janeiro, acompanhar esse segundo dia de desfile das escolas de samba do Grupo Especial na capital fluminense. Agora, hora de falar do São Paulo. Aqui no Band News Nádio, o tricolor ganhou, hein? Até que enfim, o São Paulo voltou a vencer ontem. Renato Rainha narrou a vitória do São Paulo, 2-0 para cima do Braga. Bola para dentro da grande área, lá em cima, Pablo entrou, bateu! Gol! Sai pra galera, faz a peça, o torcedor incomparável, emoção, é o êxtase máximo do ser humano. O torcedor do São Paulo faz a festa em Bragança Paulista. Pablo, artilheiro, matador, fuzila, coloca pro fundo do gol, vem pra receber. Até que enfim, o São Paulo voltou a vencer no Campeonato Paulista, bateu o Bragantino por 2-0, daqui a pouco a gente curte o segundo gol do São Paulo também, aqui no Band News na área. O tricolor voltou a vencer depois de 3 rodadas no Paulistão e fez, claro, o torcedor respirar um pouquinho mais aliviado. Com os 2-0 sobre o Bragantino, assumiu a liderança do Grupo D. E se o futebol ainda deixou a desejar, o importante mesmo foi conquistar os 3 pontos, não foi não, Léo? A gente precisava ganhar. Eu sei que tem que jogar bem, mas o momento que a gente estava vendo, o resultado era mais importante. A importância foi também de não tomar gol, isso é muito importante. E fazer 2 dá uma importância ainda maior. A equipe está de parabéns. Diante do Braga, o tricolor conseguiu balançar a rede por 2 vezes, o mesmo número alcançado, somando as 8 partidas anteriores. Nos últimos 8 jogos, o São Paulo também tinha feito só 2 golzinhos. Autor do segundo gol, o atacante Pablo comemora essa evolução. É, a gente precisava voltar a vencer, e para você vencer, você precisa fazer gols. Então estava incomodando bastante a gente, mas a equipe está de parabéns pelo que apresentou hoje, pelos gols que fez. Sabia que ia ser um jogo muito difícil. Mas a equipe está de parabéns, porque a gente precisava, era um jogo muito importante para a gente vencer hoje. Ainda com um rendimento muito abaixo daquele esperado pela torcida, o Meia Hernanes, mais uma vez, teve uma participação discreta. Mas a expectativa do jogador é de que consiga aprimorar a forma física nas 2 próximas semanas, para aí sim ter condições de desenvolver um melhor futebol. O Profeta revela que tem jogado sentindo dor. Eu não tive tempo ainda para trabalhar como eu gosto de trabalhar. Agora... teremos tempo, mais 2 semanas aí, uma semana cheia. Com certeza, nos próximos 2 jogos, conseguirei alcançar o top da forma. Você tem sentido dores? Sim. São Paulo volta a campo no próximo sábado, às 9 da noite, para enfrentar a Ferroviária no estádio do Pacaembu, já que o Morumbi está fechado, né? O Morumbi sofreu com as fortes chuvas que caíram aqui em São Paulo no último sábado, alagou tudo no Clube Social de São Paulo, também nos vestiários, vestiário novinho. São Paulo tinha acabado de reformar e agora a água destruiu tudo. O Morumbi fica fechado por um tempo, a sede social do clube fica fechada por 30 dias pelo menos. Rodrigão de Guarulhos está com a gente, é São Paulino, ligado no Band News na área. Para você então, Rodrigão, gol do Arboleda, Renato Rainha na rua assim ontem, ó. Vai descer o time do São Paulo, Buiú ali já levantou, estava sentindo cãibras, o jogador do Bragantino. Cruzamento vai ser feito para dentro da grande área, leva para a bola, bateu na marca penal, desvio de cabeça, Arboleda! É o êxtase máximo do ser humano. É para o torcedor. Pode contar. Aqui na Band News FM, você tem as principais manchetes do dia, a previsão do tempo e as informações do trânsito e das estradas. Não tem falha. É a cada 20 minutos. E junto com essa atualização,
você tem a análise sem clichês. Jornalismo independente e irreverente. Para ficar por dentro das notícias sem perder tempo, Band News FM. Em 20 minutos, tudo pode mudar. Band News FM. Que hino é esse? Chegou a hora mais uma vez do que não é esse aqui no Band News na área de hoje. Antes do hino, uma passadinha pelo YouTube. A Nina Luz tá com a gente. Quem mais tá por aqui? O Danilo Gomes. O Michel também curtindo a transmissão do Band News na área pelo YouTube. O Marcos Bento também tá com a gente por aqui. Quem mais? Nossa, tem bastante gente. O João Menezes diz que amanhã tem Bayern e Liverpool. É, Liga dos Campeões da Europa. Tem razão, jogaço, hein, João? Natanael Vieira, palmeirense, também curtindo o Band News na área. Quem mais está com a gente? O Everton, também curtindo a transmissão do Band News na área pelo YouTube. No Facebook, Manuel Sá está com a gente, a Vanusa Camargo. Quem mais está por aqui? O Natanael está no WhatsApp também, curtindo a transmissão do Band News na área hoje. O Abimael de Santana, não, o Abimael Santana de São Miguel Paulista, zona leste da cidade de São Paulo, também está curtindo o Band News na área desta segundona de carnaval. Vamos para mais um trechinho do hino? Gostei, hein? Gostei do que não é esse de hoje. Vou repetir as dicas. Time fundado em dezembro de 54, duas vezes campeão nacional, 2003 e 2018. Famoso por ter eliminado um grande time brasileiro na Libertadores, hein? Cores vinho e amarela vai disputar a Libertadores em 2019. Quem tá por aqui? O Anderson Matias, tá ligado no Band News na área. Valeu, Anderson. O Theo de BH acertou que não é esse de hoje. Obrigado, Theo. Tigres do México, diz o Sérgio de Fortaleza. Mas não, Sérgio, tenta de novo. Quem mais? A Samanta, também curtindo o Band News na área. Acertou que não é esse de hoje. Manuel, de Nazaré, na Bahia, diz que está toda noite ligado na Band News FM. Mais um que acertou aqui. O Paulo Miranda, de Niterói, também curtindo o Band News na área. Acertou que não é esse de hoje. Pode continuar mandando mensagem para cá, 11999-592-100, é o nosso número. Pode contar. Aqui na Band News FM, você tem as principais manchetes do dia, a previsão do tempo e as informações do trânsito e das estradas. Não tem falha, é a cada 20 minutos. E junto com essa atualização, você tem a análise sem clichês. Jornalismo independente e irreverente. Para ficar por dentro das notícias sem perder tempo, Band News FM. Em 20 minutos, tudo pode mudar. Dez horas, 42 minutos, segundona de carnaval, destaque de Belo Horizonte, Jânio Fonseca. A Polícia Militar afirma que o comando da corporação não foi notificado oficialmente da recomendação da Defensoria Pública de Minas Gerais para que os militares não ameacem reprimir de qualquer forma discursos políticos que sejam emitidos durante a apresentação dos blocos de carnaval em Belo Horizonte. A recomendação foi emitida depois que a Polícia Militar impediu manifestações políticas de foliões e integrantes do bloco Tianzinho Zona Norte, que desfilou na noite de sexta-feira na capital mineira. Segundo os organizadores, um dos militares responsáveis pela segurança no local pediu que os cantores que estavam no trio elétrico parassem com os gritos contrários ao presidente Jair Bolsonaro que eram entoados.
Os bancos de todo o país só retomarão os serviços a partir do meio-dia de quarta-feira por causa do carnaval. De acordo com a Federação Brasileira dos Bancos, quem tiver conta com vencimento entre hoje e amanhã não sofrerá nenhum prejuízo. Segundo a entidade, o pagamento poderá ser feito normalmente na quarta-feira de cinzas. Morador do Rio de Janeiro que tem de ficar atento, já que existe uma lei estadual que decreta feriado para os bancários na quarta de cinzas. Apesar da norma, a Federação de Bancos sugere que os funcionários trabalhem normalmente. Uma comissão independente da Câmara dos Representantes dos Estados Unidos vai investigar se o presidente Donald Trump tentou por diversas vezes obstruir uma investigação federal por possíveis crimes cometidos na Casa Branca. Os integrantes do colegiado já pediram documentos de mais de 80 agências, além da convocação de depoimentos. Uma das investigações envolve a demissão do ex-diretor do FBI, James Comey. Ele saiu do cargo depois de prestar depoimento sobre uma possível interferência da Rússia nas eleições americanas de 2016. Mais destaques do futebol, manchete agora do Vitória, William Tali Silva. O Vitória treina com portões fechados durante o Carnaval de Salvador. Há 5 jogos sem vencer e eliminado precocemente da Copa do Brasil, o rubro-negro vive momento turbulento. Na quinta-feira, o Leão volta a campo para enfrentar o Botafogo da Paraíba pela Copa do Nordeste. Mas o jogo mais importante da semana é o clássico Bavi deste domingo, pela penúltima rodada da primeira fase do Baianão. O rubro-negro é o atual líder do campeonato, mas pode sair da zona de classificação para a semifinal caso perca para o rival. Manchete do Vasco, Gustavo Sleman. Destaque do Vasco na Copa São Paulo de Futebol Júnior, o atacante Lucas Santos vai representar o Cruz Maltino de um jeito diferente na seleção brasileira. O meia atacante foi convocado pelo técnico Tite para integrar o grupo principal da Amarelinha e participar assim do período de treinamentos da seleção. Na colina desde 2004, o jogador de 19 anos quase foi parar no CSKA da Rússia nesse início de temporada, mas a negociação não foi para frente. Lucas Santos está sendo aproveitado pelo técnico Alberto Valentim entre os profissionais do Vasco. Amanhã o Furacão estreia na Libertadores da América. Quem traz todos os detalhes do Atlético Paranaense pra gente é Cleverson Bravo. O Atlético segue concentrado na Colômbia para a estreia na Libertadores. O Furacão tem pela frente o Tolima e Ibagué. O técnico Thiago Nunes confirmou que o Atlético está definido, mas não adiantou a escalação. No meio, Camacho e Wellington disputam uma posição na cabeça da área. Na frente, Rony e Marcelo Cirino lutam por uma vaga. Em relação ao time campeão da Sul-Americana, Rafael Veiga e Pablo foram embora. Foram 2 meses de preparação. A equipe chega bem preparada. Tivemos um tempo grande de preparação, foram 2 meses. E foi uma escolha da instituição, do clube. Né? Nós temos 2 equipes, então uma equipe joga o estadual, outra equipe se prepara para as competições mais importantes da temporada. E não tivemos muitos jogos, né? Fizemos poucos jogos treinos, podemos sentir talvez um pouco do ritmo de jogo, mas fisicamente, em termos de organização, a gente está muito confiante. O time principal do Atlético disputou 2 amistosos e 1 jogo treino, todos contra o Guarani e o General Dias, ambos do Paraguai. O Tolima vem de 4 vitórias, 3 derrotas e 1 empate no campeonato colombiano. Sabemos que o Tolima é uma equipe, né, que é muito forte aqui, uma equipe que venceu o seu último jogo por 4-0, mesmo poupando alguns jogadores, foram em torno de 9 jogadores titulares que não jogaram. A gente vem estudando eles há algum tempo, tem um grande treinador que conhece muito o Deportivo. Então nós viemos a cá com muito respeito, né? Muito respeito. Tem um fato histórico que foi quando o Tolima eliminou o Corinthians. Então somos todos bem vacinados, né? com essa situação de podemos enfrentar um grande adversário aqui. Temos que trabalhar muito para conseguir vencer. Além do Tolima, o Atlético tem o Boca Juniors e o Jorge Wilstermann da Bolívia no Grupo G. Valeu, valeu, Cleverson Bravo, com as informações do Atlético Paranaense que estreia amanhã na Libertadores da América. Mas agora vamos voltar ao Rio de Janeiro, Marquês de Sapucaí, segundo dia de desfiles das escolas de samba no Rio. Fala, Thaís Dias. Já vou começar com esse som aqui, ó, o som da avenida. Comunidade, canta!
da Vila Isabel, Unidos de Vila Isabel, essa escola de Noel Rosa, da Zona Norte do Rio de Janeiro, que começa agora a sua apresentação, cronômetro zerado, já cruzando a faixa de início na Marquês de Sapucaí, a escola que vai contar como enredo, em nome do pai, do filho, dos santos, a Vila Canta Cidade de Pedro, Petrópolis, na região serrana do Rio de Janeiro, vai ser a grande homenageada no carnaval da Vila Isabel. A gente já começa com a ficha técnica da agremiação, que foi fundada em 1946, tem como presidente o Fernando Fernandes, o presidente de honra Martinho da Vila, Edson Pereira é o carnavalesco, as cores azul e branco, diretores de carnaval Wilsinho Alves e Moisés Carvalho. À frente da comissão de frente da vila, Patrick Carvalho, mestre sala e porta-bandeira, o primeiro casal, Rafael Rodrigues e Denadir Garcia. Rainha de bateria é a Sabrina Sato. O mestre de bateria é o Macaco Branco. Diretores de carnaval, Moisés Carvalho e Wilsinho Alves. A escola ficou na nona colocação no último carnaval. Vamos movimentar a nossa reportagem, Marcos Lacerda. Eu falei agora há pouco, Thaís, com o Martinho da Vila, o presidente de honra da Vila Isabel, que decidiu esse ano vir no chão, sem carro alegórico, camisa de presidência. Fala, Martinho. Preparadíssimo, eu vou falar bonita. Tá aí o Martinho da Vila, a gente ouviu ele que é presidente de honra, não foi desfilar, resolveu ir pelo chão com a camisa de presidente de honra da escola. Chega aqui à frente da cabine da Band News FM, o primeiro carro, o carro abre alas da Vila Isabel. Aliás, que carro! Corso Imperial sob a sagração da fé, representando essa carruagem real levada por suntuosos corcéis. E olha, eu vou tentar explicar, quando eles falam suntuosos corcéis, na verdade é isso mesmo, é uma carruagem gigantesca, é um carro que tem 3 etapas, ele é acoplado em 3 fases para poder dar conta de entrar na avenida, porque a área de manobra é muito grande. Esses cavalos são 4 enormes, todos eles na cor bege, com um manto aí azul na cor da vila, todos eles com trabalhados, né, em dourado também. Na parte de trás, uma grande carruagem, essa carruagem representando a família real, né, portuguesa, chegando da região de Petrópolis, justamente em homenagem ao Dom Pedro. E essa carruagem também, toda trabalhada nas cores da Vila Isabel, ocupa toda essa segunda parte do carro abre-alas da Vila Isabel. Toda aí no estilo barroco, você pode ver os anjinhos, todos aqueles contornos, os detalhes de entalhe. E na parte de trás, uma grande cruz, né? Chegando, é muito perceptível, ali do lado, ali São Pedro, é representado na lateral dessa cruz. E um mundo, um globo, girando na parte de cima, representando a igreja, a importância da igreja na chegada também da família real. A gente daqui a pouquinho continua acompanhando com todos os detalhes o desfile da Vila Isabel por aqui na Band News FM, Carnaval 2019. Você já sabe, é aqui. Daqui a pouquinho a gente volta para lá de novo, hein? Daqui a pouquinho a gente volta para Marquês de Sapucaí, no Rio de Janeiro, para acompanhar todo esse segundo dia de desfile das escolas de samba do Grupo Especial. Tem mensagem chegando pelo WhatsApp da Band News FM, aqui no 11 999 592 100. O Vinícius Alexandre de Santo André tá com a gente e acertou que não é esse de hoje. Quem mais está por aqui? O Abimael Santana também acertou que não é esse de hoje. A Lorena de Salvador acertou também. Lorena, foi o Luiz Teixeira que escolheu. Não tenho nada a ver com isso não, viu? Foi ele que escolheu o time do que não é esse de hoje. Obrigado pela mensagem. José Veras de São Paulo também acertou que não é esse de hoje. Tá fácil, hein? Tá muito fácil o que não é esse hoje. Todo mundo mandando mensagem pra cá pelo WhatsApp no 11 999 592 100. O Beto Bota, de Cachoeira da Prata, também tá com a gente, sempre acompanhando, né, Beto? Obrigado pela mensagem, mandou mais uma vez pelo WhatsApp. Ronaldo, do Jardim São Luís, acertou também o que não é esse de hoje. O João Batista, de Colombo, no Paraná, diz que tá ligado na Band News FM, no Band News na área, valeu! Leilson, Jardim Penha, São Paulo, acertou também. Valeu, Leilson. Alan José
tá com a gente também, sempre ligado no Band News na área. Leonice, mandando mais uma vez mensagem pra gente. Ah, Leonice, muito obrigado. Tá bom, um beijo pra você. Mandou mensagem pra cá no 999-592-100. Cláudio Machado, de Fortaleza, tá na escuta. Ah, Eduardo Terassi, já li a mensagem dele, acertou que não é esse de hoje. Mandou também pelo WhatsApp. Tiago Caleron, de Osasco, tá na escuta, na audiência também. Valeu, Tiago. Luciene, de Fortaleza. Quanta gente, hein, nessa segundona de carnaval. Quem mais? O Everton, também de Fortaleza, curtindo a transmissão do Band News na área. Valeu. Vamos pro Facebook, o Walter Pereira. Walter Pereira da Mota, disse que queria ver o Rogério no São Paulo de novo. Quem mais tá por aqui? O Peter, de Barueri, ou seria Peter? Obrigado pela mensagem também, viu? A Eliette também tá com a gente. São Caetano do Sul, valeu Eliette, mandando mensagem pra cá. Esta é a Band News FM. Você sintoniza no rádio em São Paulo, Belo Horizonte, Rio de Janeiro, Porto Alegre, João Pessoa, Salvador, Curitiba, Brasília, Fortaleza, Vitória, Manaus. 11 grandes cidades interligadas na rede de notícias mais ágil e completa. Band News FM. Em 20 minutos, tudo pode mudar. O Ericlis está ligado também no Band News na área em Cariacica, no Espírito Santo. Mandou mensagem pelo YouTube. Está assistindo a transmissão do Band News na área pelo YouTube. Valeu, Ericlis. Obrigado pela mensagem, tá bom? Na quarta-feira já está todo mundo por aqui. Quarta não, quarta tem futebol, né? Na quinta-feira está todo mundo por aqui. O estúdio vai estar cheio de novo, tá, rapaziada? Hoje alguém tem que trabalhar, né? Nesse carnaval, nessa emenda de carnaval. É, mas eu conto sempre, claro, com a companhia de vocês. Mandando mensagem pra cá no 11999-592-100, assistindo pelo YouTube, assistindo pelo Facebook, curtindo pelo dial do rádio 96,9 em São Paulo. Dá pra ouvir também pela internet, bandnewsfm.com.br, pelo aplicativo Band Rádios. Se não tem, baixe no seu celular, no seu smartphone, o aplicativo Band Rádios. Rápido, fácil, de graça. Lembra você que amanhã tem a apuração das escolas de samba aqui de São Paulo, hein? Quem será que vai levar em 2019? Algumas escolas despontam como as favoritas. Confio no Luiz Teixeira, hein? Já disse isso aqui. Manja muito de carnaval, transmitiu os dois dias de desfile das escolas de samba de São Paulo aqui na Band News FM e disse que 5 escolas para ele se destacaram. Dragões da Real, Mancha Verde, Águia de Ouro, Vai Vai e Acadêmicos do Tatuapé. Para o Luiz Teixeira, o título fica com uma dessas 5 escolas. Vamos ver. Amanhã, 3 da tarde, começa a apuração. Luiz Teixeira vai estar lá no sambódromo do Anhembi trazendo tudo para a gente, todas as informações, tá bom? Quem será que vai levar o carnaval paulistano em 2019? Band News FM. Que hino é esse? Chegou a hora, finalmente, de revelarmos qual o hino de hoje aqui no Band News na área. Mais uma passadinha pelo WhatsApp. O Roberto Osório, de Timbaúba, Pernambuco, tá ligado no Band News na área. Obrigado, Roberto, pela mensagem. Mauro César, de Pirituba, diz que a Mancha Verde vai ganhar o carnaval em São Paulo. Vamos ver, Maurão. Obrigado pela mensagem também. Cláudio Machado, de Fortaleza, com a gente. Ó, seguinte, vou passar mais uma vez as dicas. Time fundado em dezembro de 54. 2 vezes campeão nacional, 2003 e 2018. Famoso por ter eliminado um grande time brasileiro da Libertadores. Muito corintiano acertou aqui com o hino de hoje. Cores vinho e amarela. Vai disputar a Libertadores de 2019. Vamos ouvir? Vamos ouvir qual o hino de hoje, então, aqui no Band News na área? Tá aí, ó. Vamos
É o hino do Deportes Tolima. Tolima que joga amanhã com o Atlético Paranaense. É o que não é o que não é esse do Band News na área de hoje, que fica por aqui, 10 horas 59 minutos. Daqui a pouquinho tem a transmissão, hein, direto da Sapucaí, segundo dia de desfiles das escolas de samba do Grupo Especial no Rio de Janeiro. Ao som do hino do Tolima, a gente vai embora. Tchau, gente, até a próxima. Você ouviu Band News na área.